fora do Brasil, foi preso nos Estados Unidos, um homem de 23 anos denunciado pelo Ministério Público de Minas Gerais. A gente vai saber aqui ao vivo com o repórter Lucas Alves o motivo dessa prisão, né? Ô Lucas, boa tarde para você em primeiro lugar. Esse investigado é de uma cidade aqui do Vale do Rio Doce, é isso, Lucas? É isso mesmo, Nico. Ele é da cidade de Engenheiro Caldas, onde foi realizado, onde foi o crime, onde ocorreu o crime. No dia 27 de maio do ano passado, em 2023, ele teve a prisão decretada, a prisão preventiva decretada, e estava foragido, por isso havia sido incluído na lista de difusão vermelha, conforme requerido pelo Ministério Público aqui de Minas Gerais. O homem também responde por outro crime de estupro, praticado por duas vezes com a mesma mulher, nos anos de 2019 e 2020. Agora ele deve ser deportado pelo governo norte-americano aqui para responder os processos penais perante a justiça brasileira. O promotor de justiça responsável pelo pedido de difusão vermelha comentou que a prisão representa uma enorme vitória para a justiça no combate à impunidade e aos crimes sexuais. Essas foram as palavras do promotor que colocou este homem que foi preso nos Estados Unidos. Após a prisão dele, né, a realização dessa prisão, foi a palavra do promotor que ele deu no final da realização ali, dessa justiça, como o Fantoni disse agora, a justiça humana. Nicomedes. É da comarca de Itarumirim, né, o Lucas? Mas a pessoa está devendo aqui algo na comarca e fala, vou mudar do país, que aí eu resolvo minha vida. Não resolve a vida, não. Eu vou atravessar o oceano, aí vou pelos ares, vou nadando, eu vou de bicicleta, não muda, não. O sistema continua ali e tem uma integração. O fato da gente mencionar aqui, a edição colocou difusão vermelha. Quer dizer, o Ministério Público manda essa informação para difusão vermelha. Difusão, essa palavra já diz tudo, né? É para ampliar, é para colocar isso aí. Antigamente, a difusão muito relacionada às rádios, né? Rádio difusora. É onde difunde, onde a notícia é perpetuada, né? Ela vai expandindo aí mundo afora. Então, a difusão vermelha, ela vai alcançando todas as polícias. Até que alguém lá nos Estados Unidos falou, opa, esse aqui tá devendo lá em Itarumirim. Aí tem que voltar, pagar o crime que ele deve aqui na comarca, depois, se quiser, ele volta para lá de novo. Obrigado, viu, Lucas? Depois você volta aqui no BG.